A gente não pode pescar muito, a gente está pescando o outro, no lugar que o mar quebra muito ali no baixinho. Então por cima, deixaria a rua e deixava uma maré arrastar ali. Até a hora que eu estava querendo meu coveiro no sequeiro. 2, 3 metros de água. Então paciente também não. Que dia já está mudando de lugar, eu estou aí para emendar uma maré para voltar no mesmo caída de passando pela mão vai trazer coloca a corrente. Ela é gostosa. Ela é aquele micróbio tipo namorado, né? Quando ele está graúdo, é carne boa também. Eu não consigo descer, mano.